Uma quinta-feira atípica na Escola Estadual Luiz Soares. Fila na porta do ginásio, estudantes em polvorosa. Era dia de show. É show de quem hoje aí, cara? De Caio Padilho e Nara Costa. Você conhecia já o trabalho deles? Não. Conheceu a partir de que momento? A professora levou lá pra sala, aí ela mostrou vídeos na sala de vídeo e eu vi. Tá ansiosa? Tô. O palco improvisado na quadra, os artistas se preparavam. Nara Costa e Caio Padilha vieram fazer um pocket show, uma apresentação mais curtinha, dentro do projeto Música Potiguar na Escola, que faz parte da campanha Música Potiguar, Nosso Som Tem Valor. Eu considero assim, essa ação um aprofundamento da campanha, porque mexe muito com o aluno, vai lá no, na alma mesmo do artista, de mostrar quem é esse artista, o que ele está fazendo. Os alunos estudaram esses artistas antes do pocket show, que a gente já tinha visto, claro, muitas ações nesse sentido de pocket shows em escolas, mas é preciso que haja uma prévia disso, né? Assim, tipo, um trabalho anterior que antecede a esse momento, porque quando eles chegam, eles já estão sabendo o que é que aquele artista está fazendo, que tipo de música, qual a linha de musical dele, quais as referências dele, e há uma troca muito mais bacana. Essa foi a quarta escola contemplada, a segunda da rede pública. E se engana quem pensa que foi só um show. Os alunos estudaram a vida e a obra dos dois artistas. Eu percebo uma certa resistência, né, em função disso, da mente do desconhecido, e da mente dele tá muito voltada para outras coisas. Mas depois que a gente faz um trabalho assim, de sensibilização, de mostrar que tem letra, que tem um conteúdo legal, eles se permitiram conhecer as músicas, né? E começaram a cantar. Cantaram as músicas, tão ansiosos por ouvir Girassóis de Nara Costa, por ouvir Passarinho com Caio Padilha, né? Então, assim, foi uma ótima experiência. Caio Padilha já tocou aonde tanto? Ele já cantou fora do Brasil. Foi. E aqui também com os seus DVDs. E a gente estudou muito sobre isso. Além da plateia calorosa, os talentos potiguares foram recebidos com a rima rica de Ricardo, rapper e aluno da escola. Eu falo dela agora que com 5 anos começou sua trajetória, pois qual é o nome dela pode escrever na Costa. Com o show rolando, deu para confirmar que a molecada estudou bem, sabia a letra na ponta da língua. Aproveitaram também para dietar. Pegaram autógrafos, registraram tudo. A gente já chegando na escola para montar som, já percebe que tem um trabalho bacana, as crianças já reconhecendo a gente, os adolescentes já chamando pelo nome, já pedindo a música do disco, já... Isso é pra gente, na verdade, o nosso objetivo, né, enquanto artista, esse que é o objetivo principal, chegar nas pessoas, se comunicar com as pessoas, e eu acho que esse projeto tá permitindo mais isso. Voltar para cantar na escola é muito importante, eu tô gostando muito da experiência. Trazer a música potiguar para as escolas é uma forma de mostrar que nosso som tem valor. Essa juventude vai conhecer os nossos artistas. E mais que isso, aqui com essa proximidade com a nossa arte, pode-se descobrir novos talentos. Vai ter show agora aqui, mas já teve uma prévia. Quem foi que tocou nessa prévia? Eu, fui eu. E você? Foi. Tocou o quê? Violoncelo. É, toquei Asa Branca, Assum Preto e My Heart Is Gone do Titanic. Coração bateu mais forte, tá dentro do peito. Não teve jeito, a saudade. Pois eu fui nascer.